José Torres foi condenado à pena máxima pela morte da presidente da Junta de Freguesia de Segura e do marido da autarca. O Tribunal de Idanha Nova deu comprovados os crimes de homicídio qualificado, aplicando penas de 15 anos pela morte de José Ramos e de 17 anos pela morte de Lourdes Sobreiro. Foi ainda provada a posse de arma proibida, resultando numa condenação de 2 anos. Feitas as contas, o empreiteiro José Torres foi condenado a 25 anos de prisão e ao pagamento de uma indemnização superior a 100 mil euros a cada um dos dois filhos do casal. A sentença proferida pela juíza veio de encontro ao pedido de pena máxima que o advogado assistente tinha deixado nas alegações finais. Acho que nestes processos não se faz justiça. A justiça tem a ver com a reposição daquilo que acontece. Num homicídio é claro que não se pode repor aquilo que aconteceu. Mas pelo menos estabeleceu-se uma medida que me parece que pode ser importante, por exemplo, para que estas coisas não voltem a acontecer. Possível, por exemplo, as indemnizações a pagar. O arguido condenado neste momento não terá dinheiro para pagar. Como é que se resolve isso? Isso era o menos importante. Embora exista um fundo do Estado para apoio às vítimas de crime violento, que vamos decidir ainda se será acionado ou não. Doutor, qual é o sentimento dos seus clientes neste momento? Estão, dentro daquilo que era expectável, estão contentes, porque eu creio que eles não chegaram a temer que a solução não fosse esta. E é claro que para quem passa por isto tem pelo menos esta expectativa de que se faça justiça ao nome das pessoas, porque essa justiça também se fez. Se faça justiça com uma condenação exemplar, como foi esta. A defesa vai analisar o acórdão e só depois tomará a decisão de apresentar ou não um recurso. Iremos analisar com calma, tranquilamente, no aconchego do meu escritório, analisar o acórdão. Depois veremos o que vamos fazer. Estava mesmo convicto de que o homicídio privilegiado prevalecesse de alguma forma? Sim, estava perfeitamente convicto. Aliás, desde o primeiro dia que tomei conta deste caso, foi a defesa que foi definida. Sr. Doutor, porquê que o seu cliente não esteve aqui presente? Porquê que não? Foi por dispensado pelo tribunal, está presente, nada mais. Mas ele pediu dispensa, porquê? Houve um pedido. Questões, neste caso, de caráter económico, para poupar um bocadinho de dinheiro ao Estado. Visto que está o branco aqui só para a leitura do acordo, não faz sentido nenhum. O crime ocorreu a 12 de junho de 2012 na sede da Junta de Freguesia de Segura.